Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? Quanto tempo? Só na boa, seus malucos? Então galera, vou fazer um vídeo hoje. Faz tempo que eu não gravo nada. Na verdade é essa. Faz mais ou menos 2 meses que eu nem ligava meu computador. Para não ser mentiroso, não vou dizer que não ligava. Mas quem tem mexido no meu computador é meu filho. No Mu mesmo, fazia 2 meses que eu não logava nenhum tipo de conta minha. Comecei a logar acho que faz um dia no máximo. Fiquei com alguns charges no market lá. Enfim, dentro desse período que eu fiquei fora aí, algumas pessoas, já amigos meus, vieram conversar comigo, perguntar o que que eu achava do rework do RF, se eu iria voltar a jogar de RF, o que eu achava desse rework. Então assim, primeiro de tudo, tá aqui meu RF do Alphahem, muito conhecido, tem muita história nesse server aqui com esse personagem, tá? Muita gente me conhece aqui e vou voltar com ele. Vou voltar por causa do rework? Não, não é por conta do rework. É porque é o único char legal que eu ainda tenho aqui, tá? Tem um BM, um Rune Wizard, mas o mais legal aqui é o RF. Sempre gostei do RF e aqui estou com ele mais uma vez. Não tenho nem a metade dos itens que eu tinha. Eu tinha esse Crystal Skull Max. Tinha um Tigres Max com Pantera Claus Max, tinha Piercing Full Option Max, tinha Scred, ou Sacred, sabe como é que vocês falam? Max Full Option, com duas luvas Sacred também, Scred Max, tinha capa level 4 Max, Options bons, tinha kit PVP para dar com rodo, kit PVM, viria dando item pra galera aí, novata. Cara, resumindo, tinha muita coisa legal de RF, sempre tive as últimas armas da Season, né? Quando eu parei aqui, tava no set Blue e nas armas Soul na época. Tinha tudo de rare, tudo top com bônus de defesa e bônus de status. E aí vendi tudo. Na época a gente não tinha esses pendantes sockets, né? Mas nós tínhamos muito pendante full option, ring full option, enfim. Todos esses itens aí que eu tô falando pra vocês eu tinha, tá? Então, assim, alguns eu dei, alguns eu emprestei e não voltei a jogar nunca mais. Não sei com quem tá. Vendi muita coisa e fui pro Arcadia. Me diverti muito no Arcadia, fiz muitos amigos no Arcadia. Ensinei muita gente a jogar lá. Muita gente, alguns são humildes, falou: ó, legal, cara, aprendi com você. Outros são os bichão, mas não tem problema. O importante é que lá no subconsciente do cara ele sabe que aprendeu a jogar comigo. Muita gente jogou lá porque eu tava jogando lá. Mas, cara, tive muitas decepções, enfim. Tô bem mais tranquilo agora. Não vou jogar da forma que eu jogava antigamente, agressivamente. Vou jogar bem tranquilo. Tem alguns amigos aqui. No passado nós tínhamos uma guild bem grande, uma guild bem legal, que era a junção de várias guilds. Mas aí tiveram alguns problemas aí relacionado a money, né? Itens e trades e tudo mais. E isso acabou acabando com a nossa guild. Nossa guild era uma guild muito bem estruturada, que bancava não, né? Batia de frente com os gringos aí de igual para igual. Mas desde que eu saí, teve essas brigas aí e, enfim, hoje tá tudo muito espalhado. E meu amigo, que eu tenho mais proximidade aqui, hoje joga na Meridian. Até quando eu voltei a jogar uns tempos atrás, joguei com eles também na Meridian. Eles preferem jogar lá por conta de ter suporte e tudo mais. Só que eu, cara, se eu for jogar, não vou jogar não, cara. Eu vou dar um jeito de a gente criar uma guild, nem que eu jogue de suporte, arrumar achar suporte, vai dar pra bater de frente com os caras? Não vai dar. Os caras têm tudo, tudo max. Alphahem é tipo Hellring em Midgard. Aqui todo mundo tem tudo max. Então o suporte do cara aqui é mais pica do que o char nosso no Arcadia lá, entendeu? Porque aqui você tem disponibilidade de tudo, de seed, de ertéis, de itens, por exemplo, asa. Você monta o suporte, você tem lá 7 sockets, 4 sockets. 5 sockets tem item aqui. Eu tive Bone Blade Option. Tive 3 Bone Blade Full Option. Uma delas não tinha Luck. Na época não valia nada, ninguém queria. Hoje em dia todo mundo quer. Tive um escudo daquele, né, que é o nome do BM lá, cara. Ah, o 7400 de agilidade do BM. Esqueci agora. Eu tive o 7, 5 sockets e o Shield 5 sockets. Ainda existem esses itens ainda, tá? Tô aqui no Alphahem, então com os caras grandes aí. Ou foram banidos, não sei, mas estava por aí. E na época não era lá aquelas coisas não, tá? Teve um evento no passado na Ebizen, quem comprava equivalente a 30k de Wcoin, 30k, você tinha direito de escolher um set da classe que você queria, com 4 sockets. E esse tinha 5 e não tinha Luck, mas tinha 5 sockets. Por quê? Não, not have idea.
Mas existe, tá? Esses itens vieram do Alpha Rain, na época que a Ibizen marcou, dava pra você pegar um... Você ia no site, pegava um shard de transferência, transferia pra lá, pegava os itens e transferia pra cá de volta o personagem. Tava tendo um merger e eles marcaram nessa questão. Enfim, então veio muito item do Alpha Rain, que já vem desde o Eagle, do Maia. Então, tem itens assim surreais e tem aqui. Muitos personagens também, Rebirth, tá? Foram trazidos pra cá também, inclusive pro Alpha Rain, dessa forma também. De você poder transferir esses personagens de um servidor pro outro, por um erro, acredito que da própria WebZen mesmo, tá? Mas enfim, histórias à parte, histórias da minha vida. Jogo essa porra há muito tempo, cara. Então assim, o que eu ia falar pra vocês? Vou voltar a jogar aqui no Alpha Rain, já conversei com um ou outro amigo meu. Tem uma galera que gosta de mim, uma galera que nem sabe quem eu sou e uma galera que me odeia. Então, sinto muito, galera. Eu estou aqui de novo pra perturbar a vida de vocês. Tá, sempre joguei de RF, tem vídeo meu aqui no canal, aqui, duelo com Impossible. Se vocês verem ele de Lazy Wind, 5 Socket, que era meu, tá? Não sei como tantos trades chegou na mão dele. Tudo do bom e do melhor, tudo que vocês imaginaram, do mais pica o cara tinha. Ganhei dele no duelo. Fênix, cara, player, personagem top, super respeitado também. Tá, amigos, grandes amigos, como o Walter X, sei que muita gente não gosta, mas um cara muito amigo, me ajudou muito o Rodrigo a ensinar a gente a fazer build, logava nas nossas contas, e ó, tá errado aqui, tá certo aqui, mexe ali. Então assim, não sei se jogam ainda, mas construímos aqui muitos amigos aqui, e tivemos uma reputação também muito boa. Então, eu estou voltando pra cá. Referente a RF, por que eu vou jogar de RF? Porque eu já acabei de falar pra vocês. É o personagem que eu tenho, é o personagem que eu gosto, personagem que eu sempre sei, soube jogar, gostei de jogar. O RF, ele teve uma fase de ouro, digamos assim, na época do level 600, na época do level 800, ele virou febre. Todo mundo tinha RF, todo mundo. Por quê? Porque ele era um char muito simples de você jogar. Então, você não tinha... Com pouco, você conseguia jogar... Muito bom. Só que, por exemplo, igual o Kundum hoje. Só que o Kundum, ele é voltado no PVM. E o Mu Online em si, se vocês perceberem, tudo que estão fazendo, estão sempre jogando sentido PVM, tá? Não sentido PVP. Então pode ver que são personagens aí que não são tão legal no próprio PVP hoje em dia. Tô meio gripado, galera. Então, desculpa se eu der alguma engasgada, se estiver falando de forma meio fanha aí, é porque tô me curando uma gripe bem forte. É que em Curitiba tá bem frio. Então, assim, em relação ao RF, nessa época de ouro, qual que era o grande trunfo do RF? A HP. Então, por exemplo, um SM que tivesse muito HP, a peça um SM com buff, com tudo que você imaginar. Ele tinha, cara, um SM Pro mesmo, cara, tudo que você imagina do bom e do melhor, uns 4K de HP. Então esse era o máximo. SM de 3K de HP, 3,5, 4K, era muito pico, cara. Só que ele batia no RF, e não, nos personagens não tinham tanto dano quanto tem dano hoje. Então ele batia e voltava muito reflexo, ele tinha pouco HP. Então o pouco que o RF sempre bateu, ajudava a matar os personagens. Então, e aí quando era evento, Arca War, Cast of Siege... Cara, o RF pegava buff, na época dava pra chegar, sei lá, 25K de HP, 20K de HP chegava. Então assim, era muita coisa pra época, um charter 20K de HP, mas dava pra chegar. Depois, hoje em dia chega mais de 33, dependendo como for focada a tua build. E quem for o suporte do outro lado te dando o buff do BM. Mas enfim, então o trunfo do RF sempre foi esse. Quando eles atualizaram a skill tree ali do 400 e deram mais HP para todo mundo, já deu uma boa balanceada. O RF ganhou mais HP, mas os outros personagens ganharam HP também, o suficiente para aguentar tankar, digamos assim, esse reflect. Tinha um amigo meu chamado Felipe, ele tinha uma summoner extremamente forte. Quando eu usava esse set socket aqui, esse Crystal Skull aqui, ele batia e morria no reflect. Muitos personagens batiam e morriam no reflect. Quando eu colocava esse set e eu ia duelo com um BM, por exemplo, que eu precisava de damage, eu perdia. Porque eu não tinha damage suficiente para matar o BM. Só que na época o BM tinha que chegar de frente comigo para ele poder me bater. Então eu conseguia chegar até ele na Shine Drive e matar ele. Né? Então assim, hoje em dia o BM já tem a Sword Blow, tem a Fire Blow, range 8. Então um RF nunca vai ter chance contra um BM, por exemplo. Não vai conseguir chegar até ele, porque o range da magia é muito pequena. Então, mas ainda naquela época ainda dava.
Então eu usava o set Anciente, que me dava muito damage, eu conseguia chegar próximo do BM e eu tinha um dano muito alto. O dano do RF com o item Anciente é muito alto, sempre foi. Se você chegar hoje com o RF tudo brilhante max, sei lá, Manticore Klaus max, Brinco max, uma montaria boa, cara, você vai chegar no Arca, você vai matar muita gente, porque eu tô falando PVP, player PVP mesmo, top, pro PVP, full buff, demon, tudo que tem, Elite HP, SD pra caramba. Não esses nubão que eu fico vendo nos vídeos, dá até nojo, cara, de ver. Como é que o cara joga com uns personagens vagabundos desse, cara? Sem Elite HP, sem... Fica fazendo elitezinho de NPC, cara. Não vai ser competitivo, mano. Vai ficar passando vergonha, entendeu? Então, assim, chega de frente com os caras lá. Tem um hit muito forte. Só que vai chegar um SM, pum, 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 teleportando, vai matar ele muito fácil. Vai ser papel. Vai chegar uma summoner, vai olhar pro RF, vai ser papel, vai morrer. Entendeu? Quando você coloca um set socket desse, ele aguenta mais, ele tem mais redução de dano, ele tem mais HP e ele tem mais reflect, mais retorno da asa, se você estiver na asa, tiver retorno na própria tri, enfim, vai ajudar ali, né, reflect, enfim, vai ajudar ali, dar uma amenizada na quantidade de hit que vai parar voltando reflect pro personagem e vai segurar, vai tankar mais, tá? A não ser que você leve um bypass, um combo ali, não vai ter o que fazer, tá? Não tem milagre, mas ainda vai segurar, só que falta damage. O RF sempre foi um personagem que teve um ataque de sucesso rate muito baixo, principalmente no PVM, então você dá muito miss. RF é um char que ele praticamente ele, é impossível você competir num core, num féria, você mata se não tiver ninguém, se tiver qualquer personagem ali, uma elfa, você vai tomar KS, tá entendendo? Porque ele dá muito miss, muito. RF é o personagem de ataque de sucesso rate mais baixo que eu já vi, dá muito miss. Então assim, quando veio a tri do 900, a WebZen acabou de ferrar com o RF. Acabou com o RF. Por quê? Primeiro é que eles tiraram a Shine Drive da tri. Então veio a Spirit Hook, aquela magia nova que é tipo um chicotinho. Um lixo. Lixo, lixo. Lixo de magia. Pro PVP, não presta. Não presta. Tá? E aí, não bastasse eles tirarem isso, eles deram muito ponto de HP pra todo mundo na skill tree do 900. Foi bom pra todas as classes. O RF foi uma bosta. Por quê? Porque a quantidade de HP que ele ganhou, ótimo, bom pra todo mundo. Só que todo mundo agora aguenta o reflect dele. Tá entendendo? Então, assim, porém ele continua com os problemas de sempre. Falta de defesa. O RF é tipo MG. MG não tem o set completo. Então, o RF não tem tanta defesa. O RF... nesse caso, ele tem uma defesa elemental muito baixa, sempre teve. O RF é o personagem mais alto do jogo para você chegar no ataque speed máximo dele, que é 441/441. Mas summoner é vergonhoso, o cara coloca uma porcaria de ponto de agilidade ali. Se ele tiver arma, hoje em dia nem precisa mais, mas se ele tiver tipo um brinco com speed, uma arma com speed, ou tiver um air ring lá com speed, facilmente ele fica max speed, uma summoner. Sendo que o RF, ele só com os pontos, pode pôr todos os pontos que você tiver, ele não vai ficar max speed. Porque é muito ponto pra ele chegar no max speed. Então, assim, comentando agora sobre essa atualização, esse rework do RF. O RF vai virar o bichão? Vai matar todo mundo? Não, não vai. Não vai. Quais são os pontos positivos? Aumentar a chance de ataque success rate. Ou seja, vai dar menos miss. Ele vai atacar mais. Segundo, agora ele vai ter praticamente, mais ou menos, vai ter um dano legal somando as duas armas. Vai ficar um dano maior, vocês viram que o RF tá tendo um dano maior. Segunda coisa que tá ajudando nesse dano maior, o RF ele é um char extremamente bugado. Tanto na Dark Side quanto na Spirit Hook, você dá um hit com a Spirit Hook, o personagem passar muito rápido, esse hit não acerta esse personagem. Entendeu? A magia faz toda a animação dela, mas o hit não pega no personagem. Diferente da Shine Drive, que pulava já batendo, já chutando, né? Acertava. Spirit Hook não, você dá o chicotinho, o personagem passa, ela faz animação, mas não dá hit, tá? Então isso agora melhora nesse rework, ou seja, vai dar mais hit. A Dark Side aumentou agora o range, vai ser range 8, mas é a mesma magia. Ela tem uma animação que dá um delay ali, não é uma animação sem parar, ela é uma animação devagar, certo? Ou seja, melhorou o dano, aumentou o ataque de sucesso rate, e aumentou a quantidade de mob que ele vai acertar. Então, se antes ele dava um hit e ele pegava 3 mob, agora vai pegar mais mob. Tem lá a especificação corretamente. Eu não vou ficar aqui dando dados técnicos porque não vai melhorar bosta nenhuma. Pro PVM, ok. O jeito que tá esse Mu aqui, um lixo,
uma bosta. Tá todo mundo, você entra aqui no Alpharen aqui, tem 14 servers, tudo full. Sabe por que tem? Você acha que tem um monte de hard player de PVP? Porra nenhuma. Um bando de Kundam, cara. Todo lugar que vai tem essa merda. Ou é esse char do caramba, Summoner ou Kundam. Só é virado nessa porcaria esse jogo. Todo mundo hoje em dia só é focado em PVM. Eu não entendo qual que é o sentido. Quando eu jogava Mu, você tinha o PVM pra chegar no top do PVP. Hoje em dia não. Hoje em dia o cara tem uma catrefa de char PVM, farmador, pra ele ter uma in dele farm. Qual que é a lógica dessa porra, velho? Tá errado isso aí, cara. Pode ter 30 contas tua lá, foda-se. Aí teu charmainha é uma bosta do char PVM. Chega num evento lá, tem 3, 4 players... Pica lá, full PVP, tudo focado no PVP. Aí o desgraçado da guild dele lá, ah não, o meu char, eu uso ele pra fazer PVM. Por isso que tá acabando essa bosta. Por isso que o Mu vai acabar, cara. Logo, logo vai acabar. O Mu tá acabando, galera. Tá? Então, assim, tá ficando insustentável, porque todo mundo acaba com os spots. Não vem player novo no Mu mais. Não tem mais player novo. O Mu, ele tá um nicho só pra nós mesmos. Nós jogamos em vários servidores, em vários speed, mas não vem player de fora. E não vai vir. Porque os caras não conseguem upar, não tem condições. Porque tem muito KS. Hoje em dia o cara vende spot, porra, vende up. Porque se o cara for querer chegar pra upar, ele não vai conseguir. Todo mundo tem essas merdas desse char farm aí. Então isso tá acabando com o jogo, tá entendendo? Cada vez mais o jogo tá ficando mais travado, a vizinha tem que abrir mais subservers. Será que eles estão melhorando o hardware? Será que eles estão melhorando as conexões dele? Pra que no evento PVP, que faz diferença a cada milissegundo? Eu acho que não, velho. Porque tem evento que você vai jogar, é uma M, cara, entendeu? Então, enfim, o RF vai melhorar no PVP? Cara, única coisa muito útil que eu vi nele, muito útil, a Dark Side agora não ataca mais em área no Castle Siege. Você pegava um RF com 7 Ancient, com duas Claws ali, pica, damage em cima, é alto damage da RF, sempre foi, sempre. Cara, ele dava uma Dark Side, mano, ele levava todo mundo, se ele tivesse próximo de suporte, matava todo mundo. Então agora não vai pegar mais em área, vai ser só os inimigos ali. Legal, gostei disso. Damage ficou melhor? Ficou melhor. Range maior? Vai pegar mais mob por ataque? Sim. Tudo isso vai favorecer a quantidade de mob que ele vai matar por segundo, tá? Antigamente era bem difícil upar em SOD, galera. Tem um vídeo meu aqui no YouTube, meu RF dando 1 milhão de dano. 1 milhão de dano físico em SOD. Pra época era muito pica, por segundo, tá? 1 milhão de dano por segundo. É um vídeo meu que tem bastante views ali, eu mostro toda a minha tri e tudo. Mas assim, tudo no talo, cara. Tudo no talo. Então, não fica vendo esses vídeos desses caras aí, com asa max, brinco level 6, já o nova geração max, penta max, Zertés, os caras PVM, pica pra caralho, os itens tudo pica. Não fica se baseando pra esses caras. A não ser que você tenha condições, daí, né? Aí é outra coisa. Mas não pense que você pega esse teu RF cansado aí, que esses itens vagabundo teu, e vai matar igual os caras. Não vai, cara. Por incrível que pareça, tem um char que faz isso, cara. Kundam. O Kundam é foda, velho. É o char PVM, tanto que virou praga essa merda. Esse sim é o char pica PVM. RF não vai prestar. Não vai ser esse personagem todo, não. Tá? Os caras que estão postando o vídeo aí, tem itens legais, cara. Vocês têm esses itens legais também? Tá acompanhando? Tá vendo que os caras estão full buff, estão com um premium, max, estão com demo, estão com a porra toda? Vocês estão vendo isso daí? Aí vai bater legal. Igual tem meu RF lá em SOD, sei lá, mano, 3 anos atrás lá, sei lá quando que era aquela porra, level max era 1000 ainda, não sei, batendo 1 milhão por segundo, entendeu? Na época era, nossa, que coisa. Mas eu tenho ali, é só procurar no meu canal, vou deixar na descrição desse vídeo aqui, na descrição desse vídeo eu vou deixar o vídeo. Pra época, os itens que eu tinha eram os mais pica, tá entendendo? E ainda que os meus brincos na época era ruim. Tá? Os brincos não era pica não, era bem razoável. Então o que eu fico vendo? Esses caras com esses char fodão, olha os damage que eles estão levando dos mobs. Isso que tem montaria pica hoje em dia, levando dano elemental pra cacete. Vai você pegar esse TRF cansado, sem item pica, e vai jogar no spot daqui lá pra você ver. Não vai aguentar, velho, não vai aguentar. Então não fique pensando que o RF vai vir, nossa, agora vai ser o supra-sumo do Mu. Porra nenhuma, vai ter rework do DRF junto com o BM. BM já é bom. Vai ficar melhor ainda. Vai ficar muito bom o BM. Mas RF, esquece. Esquece. Não vai melhorar? Melhorar. PVM vai melhorar bastante. Vai ter range maior. Vai pegar mais mob por segundo ali. Mais mob dentro do próprio range que ele tá. Certo? Mas não vem magia nova. Não vem nada demais, cara. Basicamente, agora eles estão deixando ele mais ou menos igual a todo mundo.
Porque todo mundo ganhou magia de range. A Elfa ganhou. Falta a GL. Eu vejo muita gente falando do DL. É o DL. Mano, o DL tem range 8 faz muito tempo. Muito tempo. Wind Soul com cavalo, range 8. Entendeu? A GL ainda não tem. Não sei o que vão fazer pra ela. É um char de lança. Vai ser bem complicado. Provavelmente deveria vai ser alguma coisa parecida com o Kundum, né? Em relação à lança dela. Ela lancinha caindo, não sei. Não tem criatividade pra pensar nisso. Mas o RF não mudou nada, velho. Entendeu? Então aqui eu vou fazer o quê? Você quer ter um RF que bate bastante? Arruma um Punish. Não tem no Arcadia, não tem no Nidavellir. Então fudeu pra vocês, tá? Monta um RF full agilidade com a tri... chega no 441/441 de speed e monta uma tri energia. Monta uma tri energy pra você matar no Punish. Aí sim você vai estar legal. Pega um Kit Lira, tudo com Punish lá, Damage 3, Recover Life. E põe Recover Life na tua tri inteira. Ele vai ser autossuficiente, ele vai recuperar HP e vai matar bastante no Punish, na punição, tá? Pelo menos até Kubera era ok. Solável qualquer... Hoje em dia, os spots superiores, já não sei se funciona, tá? Então, vou fazer aqui no Alpha Rain, se funcionar, vou postar vídeo e vou mostrar pra vocês. Mas assim, então por que você tá jogando de RF? Cara, porque eu tenho essa porra aqui, velho. Eu tenho essa porra, tenho esses itens aqui, é maneiro pra caramba. Eu acho que com o aumento desses damage, o item socket pro RF vai fazer sentido, porque com o socket ele não tem damage e sem o socket ele vira papel. Vocês entendem? Então eu vou estar com o socket pra tancar e vou ter mais damage. Porque se eu botar anciente aqui, dá damage pra cacete, mas é papel. Tá entendendo? Então aqui não, aqui eu vou ter... Ainda tem essas questões da agora tem esse derrate aqui, 5% por peça, né? E eu consigo ter aqui, né, a seed level 10, de reflect e HP, de redução de dano, que é o mais importante. Então isso vai fazer o meu RF tancar. Vai fazer o meu RF tancar, certo? E aí eu vou ter um pouco mais de dano. Vamos ver como é que vai ser isso no PVP. Pra mim, foda-se o PVM. Eu quero que se foda. RF e GL é um char que você tem que botar um outro personagem pra upar ele. Não tem que se preocupar com o PVM. É char extremamente PVP, cara. Entendeu? Dá nojo do cara que quer ter uma merda disso aqui pra falar, eu quero fazer PVM. Entendeu? Opiniões é... Cara, cada um faz o que você quer. A vida é sua, o personagem é teu, o dinheiro é teu. Pra mim, foram char personagens que foram feitos pra PVP. GL, 100% PVP. RF, 100% PVP. Tá? Tem vários outros personagens que servem pro PVP, servem pro PVM. Mas RF e GL são personagens focados para o PVP. Por isso que tem que ser bom, velho. Por isso que tem que ser foda mesmo. Porque o cara não consegue upar sozinho, ou ele não demora muito. É muito, muito. Você vê uma GL começando level 1, pegar level max solo. Cara, é um inferno, cara. Inferno, muito difícil. Então, esses são os personagens 100% focados no PVP, certo? Extremamente defasados. Então, assim, o que eu tinha pra falar pra vocês? Estou voltando a jogar Alpha Rain, RF, porque eu já tenho char, que eu já tenho os itens, certo? Rework, o que eu acho? Pro PVM vai ficar legal, beleza? Não se iludam, porque vocês não têm aqueles itens que os caras têm lá. Quem tem, show de bola, parabéns, você vai bem pra caramba, tá? Mas não vai ser um Kundum não, velho. Não viaja que não vai ser legal, tá? Quem for pensar em montar RF Speed Server aí, vai fazer agilidade, se liga que esse maluco aqui consome muita mana. Mais que você tenha a Klaus lá, Full Option, as Arcanjo, tem mana, recover, beleza? Vai ter que ter pendante, ou seja, você vai ter que escolher. Ou você pega X damage ou mana. Vai faltar mana, vai ter que arrumar pelo menos algum ringzinho com mana lá, usar os buffs, porque RF e agilidade consome muita mana, justamente com speed muito alto. Tá, mas vai melhorar na questão de pegar mais mobs em área e vai ter uma área um pouco maior. Tá, acredito que isso também vai ser beneficiado na skill tree nova. Mas enfim, nada de magia nova, nada de novo, nada de melhoras no PVP. Tá, vai melhorar talvez o damage no PVP ali, essa é com isso que eu conto, beleza? Mas não se iludam não, velho, não se iludam, essa é a notícia que eu tenho pra falar pra vocês, beleza? Quem gosta de RF, cara, quem gosta de PVP, velho, sempre foi isso aí, quem gosta de GL é quem gosta de PVP, são personagens muito distintos. Eu sou nubão, gosto de PVM, parabéns, véio. Esse que não é o chá pra você, fechou? Vai fazer um Kundum aí, tá cheio de Kundum nessa porra, faz Kundum, faz Summoner. Faz personagem aí que é bom pra caramba PVM. Mas RF não, velho. PVP. Fechou? Galera, é isso. Quem não gostou, sinto muito, só lamento. Pai tá de volta. Quem gostou, deixa aquele like, compartilha. Tô voltando. Se eu ver que tiver algum interesse aí sobre RF, vou voltar a fazer só vídeo de RF. Vou falar só de RF. E quando vir um rework, porra, mais ainda. Beleza?
Então tamo aí, brigadão, bom final de semana a todos, estamos no último dia, no domingão, né? Amanhã é dia de voltar tudo normal. Tamo junto, valeu, é nóis, um abraço, fui! Antes que eu me esqueça, Rodrigo, vai tomar no cu, vagabundo!